Boa noite. A gente vai dar início. Em nome do Instituto de Engenharia, gostaria de agradecer a presença de todos, do nosso grupo de gestão contratual, do qual eu sou coordenador. Meu nome é Sérgio Rezende. Tá? Bem-vindo todos, obrigado pela presença. Nós hoje vamos ter a palestra patrocinada pelo grupo, nosso grupo, chamado Descomplicando o Lean Construction. O palestrante é o nosso companheiro do grupo, Nero Zanotti. Ele é engenheiro civil, mestre pela Escola Politécnica da Universidade de São Paulo, com foco na gestão da construção de obras e infraestrutura, com abordagem do Lean Construction, com passagem pelas obras da linha 5 do metrô de São Paulo e sistema produtor São Lourenço pela Camargo Corrêa, sendo responsável pela implementação do Lean Construction nesses projetos, além de dar suporte a ações estratégicas corporativas sobre o tópico. É pesquisador e participa do IGLC, International Group for Lean Construction. Então, eu gostaria de chamar o Nero para poder subir. Palavra sua. Bom, boa noite a todos. Vamos dar início à palestra. Queria agradecer a presença de todos vocês que estão aqui ao vivo, quem está na internet também. Muito feliz em poder dar a palestra para vocês hoje. Então, vamos lá. Hoje eu vou tentar descomplicar ao máximo o Lean Construction, e quem já teve algum contato com o tópico vai entender um pouco mais. Quem ainda não teve nada pode começar a entender. Só para descontrair um pouquinho, né? Quem está aqui, se puder ligar o Bluetooth do seu celular e entrar no LinkedIn, vocês conseguem se conectar e fazer uma rodada de conexões aí entre todo mundo que está aqui. Então, ligando o celular e ativando o Bluetooth, vocês conseguem ver quem está aqui e também se conectar através do LinkedIn. Bom, sou o Nero Zanotti, o Sérgio já me apresentou. De novo, agradeço aí a oportunidade. Sou engenheiro civil e mestre pela Escola Politécnica de São Paulo. Terminei o mestrado recentemente, no ano passado. E atuei em grandes projetos de obras de infraestrutura, sempre desenvolvendo o Lean Construction e aplicando ele nas obras. E também cheguei a aplicar em uma gerenciadora de obras públicas. Então, rapidamente, o que eu vou falar hoje para vocês? Primeiro, eu vou contar de onde surgiu o Lean Construction, o que ele é de fato, os princípios básicos aí que norteiam essa filosofia. Vou dar alguns exemplos práticos que vocês vão conseguir sentir na pele o que de fato é o Lean Construction, que tipo de resultados ele proporciona. Vou também falar um pouquinho de como que ele está hoje, tanto no Brasil como no mundo. E é a parte mais curiosa aí, como é que você implanta ele na sua empresa, né? Que eu acho que é uma dúvida grande de quem tem vontade de trabalhar com Lean Construction. Eu queria então propor para vocês o seguinte. Aqui a gente tem fazer uma brincadeira com vocês, para justamente a gente conseguir ver o que de fato vem à cabeça quando vocês pensam ou ouvem falar sobre Lean Construction. Então, quem puder entrar no site mente.com e digitar o código, ou escanear o QR Code, vocês já vão direto para o site e responder aí o que vem na sua cabeça quando você pensa em Lean Construction. Eu preparei uma nuvem de palavras e aí vai mostrar para vocês o que de forma geral as pessoas pensam quando ouvem falar de Lean Construction. Vamos lá. Bom, e aí vocês vão respondendo e vai aparecer em tempo real aqui a nuvem de palavras. Espero que dê certo.
Opa, já começou a aparecer alguns aí. Ó, tá aparecendo bastante coisa legal, hein? Lembrando que as palavras maiores são aquelas palavras que são mais repetidas. Então a gente tem rápido, enxuto, inovação, barato, gestão, produtividade. Ó, a produtividade cresceu aí. O pessoal acho que consegue ligar muito bem as duas coisas, né? Então, Lean Construction com a produtividade. Melhorar a eficiência. Bacana. Economia, tecnologia. Será que Lean Construction é tecnologia? A gente vai descobrir. Legal, hein, gente? Tem bastante palavra positiva, né? O que ajuda a incentivar e quem não conhece ou quem nunca praticou a poder se interessar mais pelo assunto e também ler um pouco sobre e quem sabe aí utilizar algumas técnicas e conseguir alguns resultados aí que o Lean Construction proporciona. Bom, vamos lá, vamos dar prosseguimento. A grande palavra que ficou aí em foco é produtividade. Vamos continuar. Bom, de onde surgiu? O Lean Construction nada mais é do que uma adaptação do Lean Production, que é a produção enxuta, que foi desenvolvida por esse japonês que está aqui na tela, o Taishi Ono, né? Então, lá na década de 40, 50, a Toyota estava se destacando muito no mundo na produção de automóveis, né? Isso era, e nas décadas subsequentes também, né? Mas isso era principalmente pela grande diferença entre os carros japoneses e os carros europeus ou americanos, né? Grande parte dessa diferenciação, principalmente de qualidade dos carros, era devido a toda uma técnica de gestão que o Taishi Ono começou a desenvolver, né, ainda na década de 30 e 40. Mas isso tudo muito fabril, né? Então, até a década de 80, todas essas técnicas elas não existiam para o mundo, elas estavam presas somente no Japão. Então, somente a Toyota e outras empresas que trabalhavam com a Toyota tinham acesso a essas técnicas, né? Então, na década de 80, foi uma missão americana, das maiores universidades americanas, para o Japão, justamente para conseguir compreender por que que os carros japoneses eram tão melhores, né, em qualidade, em custo, eficiência, do que os carros americanos. Então foi feita essa pesquisa na Toyota. A Toyota sempre foi uma empresa aberta a esse tipo de pesquisa, acolheu os americanos, e então os americanos, não foram os japoneses que formataram isso, os americanos então descreveram o que de fato era o sistema Toyota de produção, né? E aí isso foi evoluindo até virar um conceito, né, uma filosofia chamada Lean Production. Então esse é o pano de fundo, né, do que a gente está falando, o que a gente vai falar hoje. E aí, essas técnicas elas foram espelhadas para diversas outras indústrias, né, principalmente indústrias de manufatura. Então, não só os carros eram feitos, né, seguindo os princípios do Lean Production, mas também produtos de consumo, peças e demais indústrias de manufatura absorveram essas técnicas. Já na década de 90, professor Lauri Koskela, que é um finlandês, ele fez a adaptação dessas técnicas da filosofia de produção para a construção civil. Então, ele pegou todas as técnicas mais consagradas, né, e fez uma adaptação entendendo como que funciona de fato a construção. Então, ele conseguiu adaptar a filosofia para o universo da construção, onde uma obra é muito diferente de uma fábrica. A gente entende que existem diferenças gritantes entre você olhar uma fábrica e você olhar uma obra, e ele conseguiu fazer esse paralelo e juntar todas essas teorias, toda a parte positiva, dentro de uma filosofia de produção chamada Lean Construction.
Eu vou entrar em detalhes para você, para vocês, em alguns princípios, e vou também dar os exemplos práticos. Mas, basicamente, ele fez essa adaptação. E foi com muito sucesso, tanto que, desde a década de 90 até hoje, já tem mais de 20 anos, né, de teoria. A teoria só cresce no mundo e cada vez mais, né, toma corpo e consegue promover mudanças na construção. Vamos lá. O que, que o Lean Construction não é? Isso é importante que todo mundo tenha na cabeça. O Lean Construction não é uma bala de prata. Então, quem quer resolver os problemas da sua empresa não vai conseguir com o Lean Construction. Isso tem que ficar muito claro. Porque muita gente vende como se fosse algo que vai salvar a empresa, que vai retomar o lucro, e não é isso. O Lean Construction não é isso. Precisa ter muito claro na cabeça que é uma filosofia mais baseada no longo prazo, né, médio e longo prazo, e que ela não vai trazer resultados significativos a curto prazo. Então, quem acha que o Lean Construction pode salvar uma obra, é melhor pensar diferente, porque isso não vai acontecer. Ok? Então, muito importante, antes de eu falar o que é, falar o que não é. Vamos lá. O Lean Construction, ele é uma filosofia de produção. Quando a gente fala em filosofia, a gente lembra muito das outras áreas que não são, né, engenharia, né, as áreas de humanas, né, as discussões filosóficas, os filósofos, etc. Como é que você consegue aplicar uma filosofia na construção? Né? A filosofia nada mais é do que um modo de pensar, comportamentos e maneiras de você enxergar o mundo. Né? E foi isso que o Lean Construction ele definiu, né, através do Lean Production, que é o primo dele para a manufatura. Então, é um conjunto, nada mais é do que uma forma diferente de você enxergar a construção. Então, você, ao invés de você ter uma visão tradicional, você vai ter uma visão um pouco diferente, que eu vou detalhar aqui para vocês. E a primeira grande diferença é como você vê o processo de produção. Usualmente, o processo que a maioria das pessoas vê, que é o processo de produção tradicional da construção, ela é como nessa figura aqui. Então, você tem materiais e mão de obra, né, os famosos recursos, que vão passar aí por diversas etapas de transformação, de processamento, e, no final, vai dar os produtos que você deseja. Aí pode ser uma viga, um pilar, um metro de tubulação, um quilômetro de estrada, enfim. Sempre que você injetar recurso de um lado, vai sair produto do outro, né? E o pensamento comum da construção tradicional é justamente você, para conseguir economizar custo, né, você fazer cada uma dessas atividades da melhor maneira possível, né? Então, se eu fizer a atividade 1 um pouco mais rápido do que eu faço hoje, vai sair mais barato, né? Atividade 2, atividade 3, então, por consequência, se eu otimizar cada uma dessas atividades, logicamente eu vou ter, né, um processo mais barato, né, mais rápido, enfim. Isso é como a construção pensa hoje, esse é o pensamento tradicional. E o que o Lean, então, adiciona nesse pensamento? O que ele de fato muda? Né? Primeiro, ele entende o processo de produção como um fluxo. Né? E num fluxo, você tem outras atividades de outra natureza que compõem o fluxo, que você geralmente não enxerga. Então, depois que você fez a atividade 1, né, você tem uma etapa de espera. Né? Depois, uma movimentação do produto, chega a atividade 2, espera, tem uma inspeção, aí começa a atividade 3, aí tem que movimentar de novo aquela peça, aí vem a atividade 4, por último, faz um controlezinho de qualidade. Né? Então, essa é a grande diferença, né, de como enxergar um processo de produção na visão do Lean Construction e na visão tradicional da construção. Você está enxergando também toda a parte do processo que é ligada ao fluxo. Então, essas atividades que você focava em melhorar unicamente, né, como atividade 1, 2, 3 e 4, que são atividades de transformação que você está de fato construindo, você começa a ter o foco em otimizar as outras atividades que não são atividades de fato de construção, que não estão transformando o produto. Então, se você pegar e medir
a produtividade do mesmo processo, né? Se você enxergar que a produtividade é a soma da atividade 1, né? Mais a espera, mais a movimentação, mais a atividade 2, somando tudo isso, você vai entender, né, como que essa produtividade, de fato, ela é sentida, né, na construção, e não só como uma segmentação, né, da produtividade de cada atividade. Então, muitas vezes, tem as perdas, elas são encontradas na interface entre as atividades, né? Então, eu posso medir a produtividade da atividade 1 e da atividade 2, mas o que acontece ali no meio, eu não meço, então eu não enxergo a quantidade de perda que existe entre a atividade 1 e a atividade 2. E essas perdas são muito significativas, né? Então, para vocês terem uma ideia, medições feitas na construção indicam que mais da metade do tempo, mais de 50% do tempo, o trabalhador da construção não está transformando, não está convertendo aqueles recursos, né, em produtos. Ou ele está esperando, ou ele está se movimentando, ou existe uma inspeção sendo feita. Se você medir a produtividade global do processo, você vai começar a enxergar todas essas perdas, ao invés de medir unitariamente, né? Ah, vou de somar unitariamente a produtividade de forma, armação, concreto, andaime, etc., né? O processo inteiro, você vai descobrir a quantidade de perdas que existem na construção. Então, essa é a grande diferença, né? Então, a gente separa em atividades de transformação, são aquelas atividades produtivas que mudam, né, que moldam o produto, e as atividades de fluxo, que são as atividades que de fato não alteram o produto, né? E que, se você for pegar aí na lupa, é só perda, né? É dinheiro, tempo, recurso jogado fora para a execução dessas atividades. Ok? Então vamos lá, vamos falar um pouquinho dos princípios, né? Esse aqui é um princípio que eu gosto muito, né? Insira a melhoria contínua dentro dos processos. Alguém já ouviu falar de Kaizen? Acho que muita gente já ouviu falar de Kaizen, né? Kaizen é mudar para melhor, fazer uma melhoria, né? Então, fazer Kaizen é fazer uma melhoria. E esse princípio nada mais é do que você colocar dentro de cada atividade a sistemática para que ela seja melhorada. Então, existem algumas maneiras de fazer isso, mas o princípio, ele significa, né, justamente isso, você inserir em cada processo de produção que você tem uma sistemática para que você consiga, de fato, melhorar. Isso tem algumas dificuldades, né? Então, como é que você vai melhorar aquilo que você não sabe se está bom, se está ruim? Então, você precisa, obviamente, ter algum tipo de medição, alguma coisa, para que seja possível dizer que antes estava pior ou melhor do que depois, né? Então, isso é fundamental. Para você conseguir, de fato, executar uma melhoria, você tem que identificar, né, medir e alterar para você conseguir comparar o antes e o depois. Não existe melhoria que você não sabe se está melhor depois do que você mudou. Então, fui lá, mudei, mas não consigo responder se está melhor ou se está pior. Então, isso não é melhoria. Depois vou dar um exemplo prático para vocês de como é que isso funciona. O próximo princípio é reduzir a porcentagem de desperdícios das atividades. O que é isso, né? Se a gente pegar aquela figura que eu acabei de mostrar, que é um fluxo, né? São atividades encadeadas misturando atividades de transformação, né, e atividades de fluxo, que tem a espera, a movimentação, etc. Medindo isso tudo, a gente chega numa fração, né? Uma parte agrega valor, né? De fato, aquilo lá está sendo trabalhado, né? Está tendo um valor a ser entregue para o cliente, e a outra etapa é somente desperdício, né? Então, é dinheiro jogado fora, para ser, né, para ser o mais claro possível. Então, como eu já falei, cerca de 50% ou mais das atividades da construção, do tempo em construção, é desperdício. Então, se você for ver, você tá pagando aí praticamente o dobro, né, para executar qualquer atividade de construção. Se você reduzir a porcentagem de desperdício nesses processos, você vai, obviamente,
aumentar a produtividade do processo. Então, se o trabalhador ficava 2 horas por dia esperando o material chegar, esperando equipamento, ou se movimentando dentro do canteiro, e você conseguir reduzir 1 hora, ao invés de ele gastar 2 horas nesses desperdícios, ele gastar 1 hora, você reduzindo 50% dos desperdícios, já dá quase 17% de aumento de produtividade nesse processo. E a experiência mostra que é muito simples, né? É muito fácil a absorção desses conceitos e o trabalhador ele consegue enxergar isso como um valor para ele, né? Então, a gente tem sempre na cabeça que o trabalhador da construção ele tá parado porque ele tá descansando ou porque ele está com preguiça de trabalhar, e isso não é verdade, né? Então, de muitas observações em obra que eu fiz, e eu, né, fiquei bastante tempo em obra observando, a grande maioria do tempo parado dos trabalhadores era espera. Eles estavam parados, não era porque estavam com preguiça, né, ou qualquer outra coisa. Eles estavam esperando, muitas vezes, a atividade anterior terminar para que eles pudessem entrar e fazer a atividade deles. Né? Ou o equipamento quebrou, ou enfim. Né? Então, a grande massa de desperdícios, né, que a gente pode falar, de atividades que não agregam valor, ela está justamente aí nas horas gastas em espera, principalmente espera e movimentação. Né? Imagina um canteiro grande onde o trabalhador bate ponto num lado, né, do canteiro e vai trabalhar no outro extremo. Né? Imagina o quanto que ele anda para bater ponto, quanto que ele anda para chegar no almoxarifado, quanto que ele anda para chegar no refeitório, e assim vai. Né? Então, quanto menor o deslocamento dele, menos movimentação, né, mais tempo produtivo, né, você ganha para que, de fato, você agregue valor, né, entregue aquilo que o seu cliente está requisitando. E esse princípio de reduzir a porcentagem de desperdício de atividades é exatamente isso. Então, pouco a pouco, você vai reduzindo a parcela, né, fazendo algumas melhorias e reduzindo aí a parcela de desperdício nas atividades. Outro caso aqui, outro princípio, reduzir o tempo de ciclo. Né? Então, se vocês podem ver no anterior, o tempo, né, dessa atividade é o mesmo. Né? Eu só diminuí a quantidade de desperdício que ela continha. E eu consegui ganhar produtividade. Mas imagina só, se você reduzir o tempo de ciclo, né, você também consegue ganhar produtividade. Então, aquela atividade que demoraria 2 dias, 3 dias, você conseguir passar para 1 dia e meio, você está, obviamente, reduzindo o tempo de ciclo e ganhando, né, produtividade. Então, esse princípio ele é um pouco mais óbvio, né, mas ele também tem a extrapolação dele, que é justamente você imaginar um processo, não só um processo simples como forma, né, mas você entender o processo como um todo, como se fosse a execução de uma laje inteira, de um andar inteiro. Né? Então, ele fica muito mais claro quando você extrapola para um processo maior do que para processos menores. Então, diminuir de 2 dias para 1 dia e meio a parte de execução de forma de uma laje, né, é muito diferente de você diminuir de 6 dias para 5 dias a execução, né, de um pavimento, por exemplo. Isso traz ganhos muito maiores, e quando você enxerga o processo como um todo, você pega principalmente aqueles desperdícios que acontecem na ligação das atividades, né, na parte de coordenação entre o carpinteiro e o armador, né, entre o montador de andaime e o carpinteiro, e etc. Né. Então você consegue pegar tudo isso que você não estava medindo antes, né, no processo global você consegue enxergar isso. Reduzindo o tempo de ciclo desse processo, você obviamente está ganhando produtividade. Mais um princípio, reduzir a variabilidade da produção. Esse é muito típico da construção. Né? Se a gente pegar uma indústria de manufatura, ela tem as variações
nos produtos, na qualidade, tem taxa de defeitos, etc. Varia, mas não varia muito, né? Assim, na visão do engenheiro mecânico, né, do engenheiro mecatrônico, né, alguns porcentos, né, 1%, 0,5% pode significar uma catástrofe. Mas na visão do engenheiro civil, se variou 50%, é um dia normal, né? Então, poxa, ao invés de demorar 2 dias, demorou 3 dias, paciência, né? O que eu posso fazer? Demorou 3 dias. E isso é muito comum na construção. As atividades variam demais, né? Então, coisas que demoram 2 dias podem demorar 3, podem demorar 4, como se também pode fazer em 1 dia, e dependendo das condições, em meio dia. Então, assim, a construção, e isso é típico dela, tem uma grande variação da produção. Grande. E esse princípio, ele busca justamente reduzir essa variabilidade. Essa variabilidade, se vocês perceberem, né, pegando um produto único, né, vamos falar em um metro quadrado de forma, né, você pode fazer aí em 1 hora, em 2 horas, em 30 minutos. A diferença entre você fazer em 30 minutos e fazer em 2 horas é a quantidade de desperdícios que você tem a mais fazendo em 2 horas. Porque se você consegue fazer em 30, você está fazendo em 2, você só colocou desperdício no processo. Correto? Então, reduzindo a variabilidade, garantindo que ao invés de você fazer que fosse 1 metro, 1 hora, né, ao invés de 30, mas 1 hora todo santo dia, você já está eliminando muito mais desperdício do que colocar um esforço absurdo para fazer, para tentar fazer todo dia, né, toda vez em 30 minutos, né, e você acabar falhando aí dia sim, dia não. Então, reduzir a variabilidade é extremamente importante na construção. A gente, claro, tem outros fatores, né, principalmente fatores externos, como chuva, que faz a variabilidade aumentar. Mas, de novo, se você entender o conceito, né, o princípio, você excluindo a chuva da sua medição, a sua produtividade, a sua produção tem que estar no mesmo patamar, né, para você garantir que você não tenha espasmos de produção, né, produzir muito rápido num dia e suscetível a erros, né, a falhas de qualidade, e outros dias produzir muito lento e ficar suscetível aí ao excesso de custos, né, pela quantidade de desperdício que tem no seu processo. Bom, mais um princípio. Eu trouxe 5 princípios para vocês, no total são 11, tá? Não ia dar tempo de eu falar de todos eles, mas eu trouxe aqueles que são mais emblemáticos, mais importantes. Esse princípio, né, muita gente conhece como benchmark, né, eu coloquei compare para fazer uma tradução mais bacana. Nada mais é do que simplesmente comparar a si mesmo com outros concorrentes, né, para saber se você está desempenhando, né, uma produção, uma produtividade adequada, né, para aquilo que você está fazendo. Claro que a construção, né, como característica própria, tudo é muito diferente, né? Então você não tem praticamente 2 casas iguais, né? 2 projetos iguais, né? A não ser, claro, que seja um conjunto habitacional. Mas se você pegar 2 conjuntos habitacionais diferentes, as casas muito provavelmente serão diferentes. E aí isso impacta em medir produtos diferentes, né? Então a gente tem sempre isso na cabeça. Poxa, mas eu estou comparando banana com maçã e não dá para comparar, etc. Mas se você, por exemplo, comparar produtividade de concreto, forma, armação, andaime, que são atividades tradicionais, né, costumeiramente a gente mede, com qualquer outra empresa, você vai chegar mais ou menos em intervalos comuns aí, né, desde que essas atividades não sejam desempenhadas em locais de difícil acesso e condições extremas que façam com que esses números sejam extrapolados, né. Pegando o bolão aí, a média, você vai sempre ter aí uma faixa de variação. Então, comparar é muito positivo, porque justamente te induz a colocar metas e melhorar, né, os seus indicadores. Outra dica que eu recomendo aí é, quem tem dificuldade em comparar ou obter dados de outras empresas,
acessar os dados, as planilhas públicas de orçamento, TCPO, SICRO, SINAP, etc. Lá tem produtividades estimadas aí que você pode usar para pelo menos ter um guia, né? Afinal de contas, você tem que ser melhor que essas produtividades, que esses números para conseguir, de fato, ganhar dinheiro no mercado, né? Outra dica importante é comparar o processo global, né? Então, se a gente está falando em execução de casa, casa de conjunto habitacional, se o meu concorrente, por exemplo, demora um mês para fazer uma casa, né? E o ideal é que eu tenha isso como referência para mim também, né? Que eu tenha um mês é o tempo ideal para fazer uma casa. Ou se ele entrega uma casa por dia, esse também é o tempo de referência aí para eu conseguir, né, estimular os meus processos para que eles atinjam a entrega de uma casa por dia, né? Então, isso é fundamental para que você consiga estimular a melhoria contínua dentro dos processos. Ter essa comparação é fundamental. Vamos falar agora um pouquinho sobre uns casos práticos aí. Isso aqui é um gráfico de produção, do lado esquerdo, e do lado direito é um gráfico de horas gastas em interferências construtivas. Qualquer tipo de interferência. Chuva, equipamento quebrou, sei lá, qualquer coisa que vocês imaginarem é contabilizado como interferência. É aquele tempo gasto que o profissional está parado aí esperando, ele não pode trabalhar. É bom ressaltar que aqui não está, obviamente, medido o tempo que cada profissional gasta com movimentação. Então, isso aqui é uma equipe inteira, são gráficos de equipes, onde mostra a quantidade que foi produzida por cada equipe e também mostra a quantidade de horas gastas com a equipe parada sem poder produzir. Está impossibilitada de produzir. Então, se vocês veem aqui, o gráfico de produção ele é um gráfico que aumenta, né? Ele está aumentando bastante. E isso foi devido a um programa de melhorias executado na obra. No caso, essa atividade é uma atividade de execução de adutora. Então, todas as equipes foram treinadas e fizeram e realizaram sistematicamente melhorias nos seus processos construtivos. Também é importante ressaltar que isso aqui não é uma curva de aprendizado, porque essas equipes já estavam há mais de um ano e meio na obra, né? Então, assim, o gráfico ele não é somente devido às melhorias, né? Não é um fator único, mas existe uma correlação com a quantidade de melhorias e também com o aumento da produção. Se vocês compararem com o gráfico do lado das horas gastas nas interferências, vocês veem uma drástica redução das interferências, né, coincidindo aí com um drástico aumento da produção. Então, é muito claro você perceber que reduzir os desperdícios aumenta a sua produção. Isso é muito simples de perceber. Ok? E essa é a aplicação mais prática dos conceitos do Lean Construction, né? Então, o grande foco é reduzir desperdício. Por quê? Reduzir desperdício é muito barato. Mas é muito barato mesmo. Se você quiser melhorar o seu processo construtivo, né? Imagina que você tem lá uma escavadeira e ela está escavando, sei lá, X metro cúbico por hora. Você fala, poxa, eu queria que escavasse mais rápido. A solução inicial é pegar uma escavadeira maior, mais rápida, enfim, né? É o que vem na cabeça, você tentar introduzir algo que vai te dar um ganho na execução da própria atividade. E isso, muitas vezes, custa caro, né? Trocar equipamento, mão de obra mais especializada. Quando você olha para os desperdícios, as possíveis soluções são muito mais interessantes e mais baratas, né? Então, muitas vezes a escavadeira pode estar com uma produção, né, uma produtividade não muito boa, porque o giro dela está ruim para carregar o caminhão. Não é verdade? Então ela está girando muito para conseguir carregar 180 graus para carregar o caminhão. Se ela girar menos, ela carrega mais rápido.
E você não precisou trocar a escavadeira ou fazer executar nenhuma outra técnica diferente de posicionar melhor o caminhão e diminuir aí a movimentação da escavadeira. Para isso praticamente não custa quase nada se você comparar uma substituição de equipamento ou qualquer outra coisa do tipo. Então esse é o potencial aí das melhorias quando elas acontecem nas atividades de fluxo, ok? Então ela tem esse potencial, é um drástico, né, a combinação de muitas melhorias. Nessa obra a gente teve mais de 2.000 melhorias. E a drástica a combinação de muitas melhorias ao longo do tempo promove um acúmulo de conhecimento, né, no processo construtivo, e aí a melhora, né, a produção e a produtividade melhoram instantaneamente. Tá? Eu vou dar mais alguns exemplos para vocês entenderem melhor. Mas basicamente é eliminação, né, de etapas de fluxo ou algumas melhorias pontuais no, nas próprias atividades construtivas, enfim. Vamos lá. Vou falar de outro exemplo prático aqui para vocês. Então, a gente tem aqui, eram três poços para ser escavados, né? Então, dois de cada lado, um no meio, mais uns pequenininhos ali ao redor. De grande diâmetro, né? Cerca de 20 metros de diâmetro, esses maiores. E com a aplicação das técnicas do Lean Construction, aqui a gente, no caso, utilizou o TACT, que é um planejamento, uma execução ritmada, né? Você ter sempre o mesmo tempo de ciclo para execução das atividades, como se fosse um reloginho, né? Então você sempre demora o mesmo tanto para executar aquele mesmo tanto de atividade, né? Então você meio que blinda a produção dessa equipe. Ela vai sempre executar aquilo que ela está programada para executar, porque nada vai atrapalhar ela. E também usamos o conceito do planejamento puxado para conseguir desenvolver como seria a execução dessa obrinha, desses três poços. Né? Tem uma sequência de fotos para vocês conseguirem acompanhar semana a semana. No final dessa obra, era uma obrinha dentro de uma obra, né? Teve uma redução de 26% no custo da mão de obra e equipamentos, isso em comparação com o que estava orçado antes, e 53 dias a menos de duração, com uma redução de 41%, né? Então a gente simplesmente colocou ritmo e fez um planejamento puxado para vocês. São técnicas um pouco mais avançadas em Lean Construction, mas eu estou mostrando a capacidade de melhorias que é possível aí, principalmente nesses grandes índices da construção. Aqui outro exemplo, né? Principalmente o exemplo do benchmark, da comparação. Isso aqui é uma torre de controle, né? Ou sala de guerra, enfim, tem inúmeros nomes, né, no mercado, War Room, enfim, o pessoal inventa bastante também. É uma sala de reunião onde você tem diversos indicadores da obra que é possível acompanhar. Você tem transparência nesses indicadores. Eles estão lá sendo atualizados da semana, indicadores de produção, indicadores de planejamento, de custo, qualidade, enfim, né? E você tem sempre o comparativo desses indicadores. Como é que eu estava semana passada? Como é que eu estava mês passado? Quanto que era o orçado, né? A gente acaba que fica tão mergulhado nos problemas da obra que você não tem mais de cabeça quanto custa a hora daquela equipe, né? Quanto será que custa a hora daquela equipe de carpinteiro que você tem na obra? Às vezes é muito difícil quantificar isso tudo, né? Será que aquela equipe ela está me entregando a produtividade que estava orçada? Então, o acesso a todas essas informações ele não é um acesso muito fácil, né? Então, você colocar transformar isso em indicadores e dar transparência, publicidade a eles, isso cria, né, uma onda de estímulos às melhorias, né? Afinal de contas, quem não quer estar melhor, né, hoje do que estava ontem, né? E aí vira um estímulo mesmo, né? Poxa, eu estava fazendo concreto aí a 3 HH por metro cúbico, enfim, e será que eu consigo fazer 2,8? Será que eu consigo fazer a forma aí 1,70? Né? A armação aí a 60?
Será que eu consigo, né? Poxa, fica sempre esse estímulo. Isso é muito bacana para conseguir ter o histórico, né, de como estava antes e como estava depois, né, fundamental. E induzir todo esse processo, principalmente nas equipes que não estão acostumadas a fazer a gestão desse jeito. Vou dar mais uns exemplos práticos aí agora dos Kaizens, né? Então, poxa, por que aumentou tanto a produtividade daquela adutora, né? Porque teve gente, teve encarregados, teve montador, teve carpinteiro, armador, enfim, todas as profissões possíveis da obra, eles estavam motivados a fazer melhoria. E quando acumulou muitas melhorias, começou a impactar diretamente na produtividade e na produção das equipes. Trouxe alguns exemplos emblemáticos para vocês. O que é isso? Esse encarregado, com a equipe dele, criou um skate, né, para facilitar a disforma em locais confinados. Então, eles tinham um local de difícil acesso, confinado, que já tinha sido concretado, mas que para tirar aquela forma ia dar muito trabalho. Tem que tirar por baixo, e o local não permitia ficar em pé, nem de joelho. Também as questões ergonômicas do trabalho, carregar peso, etc. A equipe criou um carrinho, um skate, para conseguir fazer a disforma. Isso depois foi utilizado em vários outros espaços confinados da obra. Somente esse carrinho, né, aumentou a produtividade da disforma em 40%. Então, assim, é uma ideia que parece, né, assim, simples demais, né, só que teve um ganho incrível. E isso é só uma das melhorias que esse cara fez. Esse cara fez, acho que é o JJ, né? O JJ fez, sei lá, mais de 20, né? Então, você imagina a quantidade de índices que foram impactados, né? De indicadores que foram impactados pelo acúmulo de diversas melhorias, não só desse encarregado, mas de outros também que faziam parte do grupo. Mais um aqui. Esse é da doutora. Então, foi criado um dispositivo para alinhamento do perímetro do tubo. Então, para você ligar um tubo no outro, você precisa fazer com que os perímetros sejam compatíveis, né? Estejam bem alinhados um com o outro. Senão você não consegue soldar. Os tubos vinham com essas travessas de madeira aí, com uma pontinha que você rosqueia e tal, para você conseguir dar fazer o contorno correto, né? Alguns montadores se juntaram e fizeram essa que eles chamaram de aranha, né, que você tem várias bases aí, ela inteira regulável, e conseguiu diminuir o tempo do acoplamento em 60%. Olha só, né, mais um dispositivo, mais uma ferramenta que conseguiu drasticamente, né, impactar na produção. Então, muitas delas atacam não só as atividades de fluxo, né, mas também as atividades de transformação também, né? Então, isso é uma ideia simples. Depois teve várias outras. Ao mesmo tempo que surgiu essa aranha, surgiu outras aranhas de outras formas também. No final das contas, alguns encarregados trocaram figurinha e adaptaram os dispositivos deles. E no final, todo mundo ganhou, né? Mas vem, né, vem da exclusiva criatividade aí do pessoal de campo, né? Claro, com o apoio aí de todo o pessoal de apoio, engenheiros, mestres, etc. Mais um, esse aqui eu trouxe, esse é bacana. Essa é uma melhoria, depois teve a melhoria em cima da melhoria, né? Então, esse é bem emblemático. Precisava cortar diversos tubinhos para fazer a luva aí, para conectar as formas, né? Para você conseguir fechar a forma. E utilizaram, então, um dos encarregados fez um gabarito, né? Então, tinha o mesmo comprimento, ele colocava o tubo lá e foi com a serrinha, né, serrinha amarela, e cortava o tubo. Poxa, já aumentou bastante, né? O cara estava cortando no chão, em cima de um pedaço de madeira, agora ele tem um gabarito, fica em pé, e aí ele consegue cortar mais rápido. Aí, o mesmo encarregado teve aí, né, junto com a equipe, teve a ideia de fazer um gabarito maior para que ele pudesse cortar 7 tubos ao mesmo tempo com uma, como se fosse uma maquitazinha, com uma serra, né, circular.
E aí conseguiu reduzir em 70%, né, o tempo dessa atividade. Ela não é uma atividade que impacta muito a produção, né? Falar, ah, meu Deus do céu, isso deve ser metade aí da atividade de fechar a forma, né, de botar a forma. Não deve ser quase nada representativo. Mas ela precisa ser feita, né? Não tem como você deixar aí sem. E aí foi melhorado. Então, esse é um exemplo aí de uma melhoria que sofreu uma melhoria logo em seguida, que é muito interessante, né? É justamente esse acúmulo que é onde traz os maiores ganhos. E falar um pouquinho de mais frutos aí desses Kaizens, né, que pipocaram por toda a obra. Teve uma criação no catálogo de dispositivos de segurança com mais de 60 itens, e alguns deles já estavam na terceira melhoria. Então, estava no dispositivo 3.0, vamos dizer assim, né? Então, foram mapeados todos os Kaizens de segurança e formataram um livro para justamente guardar, né, fazer a gestão desse conhecimento e passar para outras obras tudo o que foi desenvolvido. 60 itens, com mais de 60 itens de segurança. O que é muito bacana, né? Então, no começo da obra, na interação principalmente do martelete aí da escavadeira com as estacas prancha, tinha uma interação muito manual, né? Era preciso que o operador baixasse o martelete até uma distância segura e depois vinha um ajudante para conseguir conectar a corrente, subir a estaca, e etc. Tudo manual, né? Ele tinha que botar a mão ali, ficar muito perto no equipamento, né? E todos os ajustes que tinham que ser feitos para você executar a atividade, todos manuais, né? Depois desses Kaizens, os ajudantes não colocavam mais a mão nas estacas. Tudo era feito com um dispositivo. Então existia uma distância entre a mão dele, né, e uma distância segura entre a mão do operário e as máquinas e os equipamentos, etc. Nada mais tinha a mão envolvida, o que reduziu muito os acidentes envolvendo as mãos, né, prensagem, etc. 65% das equipes, todas as equipes da obra, tinha mais de uma melhoria desenvolvida. Então isso foi muito bacana, né? E a gente consegue perceber por que que alguns indicadores melhoraram. Porque tinha muita gente fazendo, né, essas melhorias, empolgada com isso. E 100%, 100% de toda a obra, todo mundo tinha conhecimento de melhoria contínua. Então, logo que entrava na obra, já recebia um treinamento, né, de como funcionava essa parte de melhoria contínua e já podia ir para campo aí botar a sua criatividade à prova. Então, esses são alguns exemplos, trouxe exemplos mais práticos, né, que podem ser executados aí, principalmente pelas equipes de produção, os encarregados, montadores, armadores, pedreiros, etc. Também aí coisas mais sofisticadas que demandam um engenheiro, como a parte de produção ritmada, o TACT, né, mais famoso, planejamento puxado, e etc. Então, tudo isso, né, somando isso tudo, você consegue ter uma visão global de como é que o Lean Construction impacta diretamente, né, nas obras. Agora eu vou falar um pouquinho de como é que está o Lean Construction hoje, né? O Lean Construction ele se desenvolveu muito, né? Então, está 22, 93, está muitos anos, 22, não, eita, falhou agora, 27 anos, né? 27 anos em desenvolvimento contínuo. Tem um grupo que toma conta do desenvolvimento hoje, que é o IGLC, International Group for Lean Construction. E junto com o desenvolvimento do Lean, veio várias outras teorias para apoiar todos esses conceitos, esses princípios que eu abordei aqui hoje. Então, foi desenvolvido. O mais famoso deles é o Last Planner System, né? Um sistema de planejamento totalmente focado numa colaboração entre os planejadores, né, da parte da produção, né, vamos dizer assim, com os planejadores estratégicos da obra, né. Você senta na mesma mesa para conseguir detalhar, né, a execução das atividades, o encarregado, o engenheiro de produção e o engenheiro de planejamento, né. Então você tem no. Na mesma mesa, esse pessoal interagindo, você consegue estressar as possibilidades de planejamento e fazer com que a variabilidade diminua drasticamente com a execução desse método. E, enfim, não vou entrar muito em detalhe, porque tem mais alguns slides, mas
Tem o Lean Project Delivery System, que já é uma substituição aí do PMBOK, né? Então, hoje em dia, os pesquisadores do Lean Construction acham que o PMBOK já está muito ultrapassado e que precisa ter algo mais recente, principalmente envolvendo as técnicas ágeis de gestão de projetos. Tem o Target Value Design, Virtual Design and Construction, Choosing by Advantage e muitos outros que estão em desenvolvimento e que têm impacto já comprovado em projetos e obras. Então, tem muita coisa além só da simples aplicação de melhoria contínua e alguns outros princípios nas obras e desenvolvimento de projeto. Isso aqui é um mapinha, como se fosse um mapinha de calor, né? Só que está invertido, né? Então, os países aí que estão pintados de verde, né, eles estão melhores no desenvolvimento científico do Lean Construction, e os que estão mais pintados para o vermelho, eles estão piores. Isso está levando em consideração principalmente a população, tá? Então, é desenvolvimento científico per capita. Então, a gente vê que principalmente os países do norte da Europa, né, os países nórdicos, estão muito mais desenvolvidos e empenhados. Isso de fato reflete, né, no mercado da construção deles. Está mais maduro, principalmente para Lean Construction e também para o BIM, né? Isso não é nenhuma novidade. E depois mostra aí os países como a gente está mais ou menos no meio do caminho. Chile está um pouquinho melhor. Estados Unidos está mais ou menos igual a gente. Isso é como está o desenvolvimento do Lean hoje, mesmo após aí de 27 anos. Ainda tem muita coisa para se desenvolver. Aqui eu trouxe uma lista das principais entidades e construtoras que aplicam o Lean Construction, né? Aqui no Brasil a gente tem a mais famosa que aplica Lean Construction, é Andrade Gutierrez, né? Isso acho que não... Eu falo famosa porque ela é grande, né? Existem construtoras menores que aplicam há mais tempo, né, há mais de 10 anos, mas que não têm o mesmo apelo do que uma Andrade Gutierrez aplicando. Camargo Correia também aplica. Lá fora a gente tem a Turner, que é a grande americana, Skanska, DPR, que é a que está mais avançada aí nos Estados Unidos. E tem também aqui a Associação dos construtores da América, né? Eles chamam de General Contractors, são os grandes construtores. Tem programas muito fortes de treinamento, cursos, etc., sobre Lean Construction e apoiam o desenvolvimento do Lean Construction nos Estados Unidos. No Chile também, a gente tem a Câmara Chilena de Construção, apoia fortemente o desenvolvimento do Lean Construction. Se a gente pegar em número de aplicações, né, per capita, o Chile está bem avançado em relação a gente, porque a Câmara de Construção apoia fortemente, eles têm equipes especializadas para apoiar construtoras, vendem consultorias, treinamentos e etc. Okay, então esse é um panorama, como é que está no mundo aí em questão de desenvolvimento científico e também aí na parte prática de construtoras e entidades que incentivam. Acho que vem agora acho que é a parte mais, talvez, mais esperada aí, né, para algumas pessoas. Como é que eu implanto o Lean Construction na minha empresa, né? Existem três formas, eu vou falar um pouquinho sobre elas, né? A primeira é a top-down, né, que é de cima para baixo. Então, alguém lá em cima quer, né, e a ideia é cascatear, né, a força em todo mundo que está embaixo, né? Então, o chefe quer, o chefe gostou, ouviu falar, achou bacana e quer que isso seja implementado. Para empresas pequenas, esse de fato é o melhor método, né? Assim, uma empresa pequena, não tem muitos engenheiros, né, poucas obras, você consegue implementar, né, você tem uma interação muito maior aí com o corpo diretivo da empresa, e etc. Muito mais fácil para empresas pequenas, né, utilizar esse método. Para empresas grandes é uma catástrofe, né? Muito difícil. Então imagina que o presidente de uma grande construtora quer implementar o Lean e a ideia dele é justamente que todos sigam o que ele está falando.
Quem trabalhou em empresa grande sabe que o nível hierárquico entre o presidente e o engenheiro de obra às vezes você não consegue nem contar nos dedos, né? Deve ter, sei lá, mais 15 pessoas em cima de você até chegar no presidente. E aí, para essa informação, esse desejo todo do presidente de implantar, chegar no cara que está lá na obra, que é, de fato, quem consegue fazer alguma coisa, é muita vontade de se perder no meio do caminho. Então, esse é um método principalmente focado para empresas pequenas, né? Então, empresas pequenas que querem implementar, a melhor maneira é essa mesmo. Sempre baseado em treinamentos, cursos. Primeiro tem que fazer sempre uma apresentação, né, para as pessoas o que de fato é o Lean Construction, né, o que vai mudar. E o principal, né, o que faz isso tudo ter sentido é você saber exatamente como é que você está hoje, né? Então, que indicadores eu tenho hoje? Por que eu quero implementar o Lean Construction, né? Eu quero ver a melhoria nesse indicador aqui. Sei lá, meu custo por metro quadrado está muito ruim. Então, eu quero implementar o Lean Construction porque eu acho que eu consigo melhorar esse custo por metro quadrado. Então, eu preciso ter esses números muito claros para você conseguir medir o sucesso da implementação. Caso contrário, você está botando muito esforço e depois não vai conseguir medir se deu certo ou se não deu certo, e pode haver algum tipo de frustração. Vamos agora para o... Deixa eu só beber água. Agora para o próximo aí. Bottom up, de baixo para cima. Esse aqui é para o pessoal entusiasta. O pessoal quer fazer sozinho. Acha que não precisa de apoio e quer implementar na sua própria obra, né? Então, cara, assistiu uma palestra, leu um material e fala: poxa, vou botar na minha obra aqui, eu mesmo, não preciso contar para ninguém, aí vamos embora, né? Isso funciona em partes, né? Funciona em partes. Se você pegar uma empresa grande, isso pode fazer muito sentido se você utilizar uma obra como se fosse um piloto, né? Poxa, eu vou pegar uma obra e vou fazer somente naquela obra, focar nela para conseguir medir os resultados e ver se esse negócio vale ou não vale a pena, né? E aí você começa lá pelo engenheiro da obra, né? Aquele cara que está lá no campo mesmo. Porque quem realmente vai tomar as decisões e sentir na pele, né, todo o trabalho que dá a fazer isso, é o cara que está lá no campo, né? Muitas vezes o gerente da obra ele só coleta os resultados, positivos ou negativos, mas ele tem pouco contato com o campo, e aí, consequentemente ele não tem a força necessária para passar esse conhecimento, né, e induzir a implementação desses conceitos na obra. A gente viu que muita coisa é prática, né? Então, muitas vezes a decisão de você tirar uma atividade de fluxo, eliminar ela, ou de melhorar uma atividade de transformação, tá exatamente na mão do engenheiro de produção, né? Naquele cara que está no campo. Então é muito mais fácil pescar ele que está lá embaixo, né? E treinar e capacitar esse cara para que ele consiga tomar decisões mais assertivas em relação à implementação, do que ficar insistindo em níveis hierárquicos muito grandes. Nos dois métodos, tanto de baixo para cima quanto de cima para baixo, existe um bloqueio muito grande que a gente chama de média gerência, né? Média gerência é aquela pessoa que está mais ou menos no meio da cadeia hierárquica entre alguém que está embaixo aí de um engenheiro de produção e de um diretor da empresa, né? A média gerência é o grande freio da implementação do Lean Construction, né? Então, muitas falhas, muitas dificuldades na média gerência. Muitas vezes, o engenheiro de produção que está empolgado, né, fazendo a implementação do Lean Construction, ele começa a precisar de algumas ajudas pontuais para dar prosseguimento a isso. E ele esbarra justamente no gerente dele, né, alguém que está acima, gerente que seja de produção, de planejamento, enfim. E, bom, não sei dizer muito bem porquê, mas existe uma resistência incrível nesse pessoal de média gerência. As coisas começam a dar certo,
Às vezes dá a impressão de que a média gerência quer que volte a dar errado para, enfim, para voltar à normalidade. Mas existe uma resistência muito grande em passar a implementação pela média gerência, tanto por baixo, né, quanto por cima, né, imaginando o diretor pedindo para o gerente aí da obra para que ele implemente o Lean e ele não dá prosseguimento, né, e não faz chegar essa mensagem no engenheiro de produção, que é quem de fato vai tomar as decisões de melhoria. Então é como se fosse um grande filtro, né? A média gerência filtra muita coisa e muitas vezes para ruim, bloqueando o desenvolvimento. Isso impacta bastante aí nos resultados, né? Então, casos de insucesso, vários casos de insucesso divulgados em artigos científicos são sempre ligados ao comportamento da média gerência, né? Porque a filosofia de produção é isso, é um conjunto de comportamentos. Tem algumas técnicas envolvidas, mas é muito mais comportamental e como você enxerga as coisas do que de fato qualquer outra coisa, né? E por último aqui é a combinação desses dois métodos, né? Então, depois que descobriu que dá muito errado fazer de cima para baixo empresas grandes, né? E também que de baixo para cima não estava dando o resultado que as empresas queriam, vieram com um método combinado, que é justamente você fazer a força nos dois sentidos. Esse método ele é muito focado em grandes empresas e ele dá muito mais trabalho que os outros, né? Então você precisa ter muito mais comprometimento do time para conseguir, de fato, implementar. Você tem uma força, um grande diretor, um presidente da empresa batendo na tecla o tempo inteiro, e ao mesmo tempo você tem ensaios, pilotos e desenvolvimento, treinamento, capacitação de engenheiros de produção para você colher os resultados. Isso tudo para conseguir romper a barreira da média gerência e convencer de que eles estão de fato colhendo os frutos, né, mesmo sem a atuação prática deles, né? Então é um jeito de você meio que pular a média gerência e conseguir colher os frutos até que a média gerência se comprometa e se convença com o método. Okay? Isso foi muito do que foi feito, né, na minha experiência nesse terceiro método. Então a gente tinha a alta direção da empresa muito engajada, né? E os engenheiros de produção, engenheiros de planejamento, né, da obra, também muito engajados. Então foi como se os gerentes da obra fossem convencidos, né, sem ter que ter o esforço de passar a mensagem adiante. Então o presidente queria, as pessoas embaixo dele estavam fazendo, eles só estavam intermediando os resultados entre a parte de baixo e a parte de cima. Isso facilita muito a implementação em empresas grandes. Bom, vamos lá. Agora vamos para perguntas e respostas aí de vocês. Está aberta a sessão de perguntas e respostas. Por favor, quem está aqui, levanta a mão. Quem está na internet, envia aí, acho que pelo chat, que eu vou receber aqui e vou responder. Diga. Puga, só um pouquinho, vou pegar o microfone aqui. Obrigado. Observando a apresentação que você colocou, é muito nítida a expectativa de melhorias, né, nas atividades e nas interferências ou desperdícios, né? Você citou como referência alguns itens
alguns vamos dizer, indicadores de organismo ou dentro das empresas. O objetivo é que você fuja daquele conflito. Ah, mas o erro aqui é porque o planejamento que saiu lá no orçamento considerou uma atividade super. E a realidade é outra. Qual é a referência que você acha que é interessante? Você acha que o objetivo é acabar com esse discurso de justificativa? Ah, eu não estou dando a produção porque o planejamento no orçamento da proposta que foi mal feito. Como é que você. Que recomendação você dá ou que sensibilidade você diz, não, a referência legal é por esse caminho aqui. Bom, obrigado, Pugo, pela pergunta. Isso acho que é muito recorrente, né? O planejamento que fez errado, a produção que não cumpriu o planejamento, enfim. De fato é que um dos dois está errando, né? A gente só não sabe quem, né? Alguma coisa está acontecendo errado. Ou planejou errado, ou executou errado, alguma coisa está errada. E a gente precisa fazer, e é preciso fazer alguma coisa para conseguir contornar isso, né? O Lean Construction, ele tem algumas técnicas que favorecem a colaboração entre o planejamento e a produção, né? Então, esse Last Planner System que eu comentei, ele é muito bom para conseguir uma interação maior entre a produção, né, e o planejamento. Com relação à comparação, né, que você falou, a comparação que deve ser feita, na minha opinião, é sempre a comparação orçada, né? Assim, a meta é orçada porque tem que pagar, o custo é o que comanda, né, a obra. Então, sempre tem que comparar com o orçado, né? Mas você nunca vai saber se você está bom ou se você está ruim com relação a outras empresas, aos seus concorrentes, se você comparar com o orçado. Você só vai saber se você está bom ou se você está ruim com os seus outros concorrentes se você se comparar com eles. Então, quanto é que a empresa Y está fazendo, né, nessa atividade? Se você não souber, você não vai conseguir se comparar nunca. E aí você está perdendo, né, uma oportunidade de melhorar, de induzir a melhoria no seu processo, né? Se você está pior, seu objetivo é chegar lá e fazer no mínimo igual, né? E se você está melhor, poxa, que bom, né? Está fazendo o dever de casa aí. Espero que eu tenha respondido. Eu gostaria de fazer uma pergunta rápida. Primeiro, parabéns pela palestra. E eu queria saber da sua opinião, o que você acha. Foi falado muito sobre coordenação, redução de tempo de atividades, de padronização. Eu queria saber qual que é o papel do Lean na maior industrialização do nosso setor e como essas duas coisas caminham juntos, se caminham junto. Qual que é o seu parecer, assim, se você tem alguma. Obrigado pela pergunta. De fato, tem tudo a ver, né? Então, tem um dos princípios que não está aqui mencionado, mas ele é a redução aí de parte, de etapas e de componentes. Então, se você tiver no seu processo menos etapas e menos componentes, né, menos coisas para serem, né, montadas, juntadas, né, melhor vai ser o seu processo. Então, a modularização vai totalmente na mesma linha, né? Então, você ter produtos já pré-desenhados, né? Já com a qualidade que você já conhece, que vem de fábrica, né? Esses modularizados, consequentemente, já vêm, né, industrializados, é muito melhor para a utilização das técnicas do Lean Construction. Vem muito menos desperdício, por exemplo, se você, bom, fazer uma estrutura em pré-moldados do que se você fazer uma estrutura moldada em loco. Isso é incrível, assim. Os custos, eles podem ser parecidos, né? Pode ter caso que é mais barato fazer moldado em loco, caso que é mais barato fazer pré-moldado, mas em termos de desperdício, moldado em loco é, assim, um grande campeão, né? É muito diferente. Você tem diversas especialidades, você tem pedreiro, armador, carpinteiro. E no outro você tem um montador ali, o cara do guindaste, e acabou, né? Então não tem muito transferência, né, de atividades, você não precisa de coordenação entre elas porque você tem uma atividade que já é muito mais enxuta, né? Então, com certeza, modularização, industrialização é totalmente no mesmo caminho que os princípios do Lean Construction.
Nero. Oi. Você mostrou para a gente o que é o Lean Construction, né? Quer dizer, abriu a cabeça de muita gente, inclusive a minha, que eu não conhecia. Eu quero perguntar para você, assim, no interesse de uma empresa de implantar, qual é o caminho? É contratar uma consultoria, contratar uma pessoa que sabe? Qual é o caminho para essa empresa implantar o Lean Construction nela? Olha, o caminho é basicamente o mesmo caminho que qualquer nova metodologia de gestão que existe no mercado, ou que já existiu nos últimos anos, décadas aí, né? Então, para quem queria implementar a gestão de qualidade, fez um caminho, né? Que é muito parecido com quem quis implementar a gestão sustentável e etc, né? Então, o fundamental é o treinamento, né? Não tem como você apresentar algo novo, né, para uma empresa sem capacitar as pessoas, né? É impossível. E esse treinamento, a parte mais bacana do Lean é que você consegue treinar literalmente todo mundo. Desde o presidente da empresa até o ajudante, todos conseguem absorver, né, os principais conceitos e todos eles conseguem contribuir. Mas, de fato, o caminho, né, de implementação, principalmente nessas técnicas de gestão, é basicamente a mesma. Então, treinamento, né, capacitação. Fundamental aí fazer um piloto, né? Eu não digo que precise ou não de consultoria, né? Aí vai de cada empresa. As empresas de construção têm limitações muito grandes, empresas muito pequenas, empresas muito grandes, tudo varia muito. Mas, de fato, o ideal é fazer um piloto e validar se faz sentido para você, se está confortável com essas novas técnicas, com esses novos princípios, né? Casos mais complexos, né, mais complicados, empresas médias, grandes, com certeza a consultoria ajuda muito, né, que é justamente pegar na mão, fazer junto, visualizar os erros. Cada empresa tem um jeito diferente de trabalhar, se tem técnicas que são melhores para umas empresas, melhores para as outras, enfim. Mas é basicamente isso, é capacitação, né, treinamento, ter um piloto, né, com consultoria ou não, né, e... Para quem quer se aprofundar mais, é consultoria mesmo, né? Não, eu quero ter uma implementação mais robusta ou mais rápida, tem que partir para a consultoria. E o que eu indico muito é desenvolvimento científico. Eu não falo desenvolvimento científico no sentido, puxa, nossa, agora todos os engenheiros da minha equipe, né, da minha empresa vão ser mestres, doutores em Lean, né? Não é isso, né? É você justamente... acompanhar o desenvolvimento científico que tá acontecendo sobre o Lean. Tem muito artigo, muito mesmo, muito conhecimento disperso na internet. Tem o blogs sobre o assunto, tem o IGLC, que é o grupo internacional que só discute isso. Lá tem muita coisa que você consegue compreender sozinho, né? E também, você também pode desenvolver. É um assunto que está completamente aberto. Você consegue fazer suas contribuições, né, e trocar experiências aí no meio... científico, né? Claro, com dados reais. Isso tem ajudado muito, né, na compreensão das empresas para ganhar maturidade no Lean Construction. Obrigado, Sérgio. Boa noite. Parabéns pela apresentação. E, bom, a minha primeira pergunta é, olhando o aspecto global de uma edificação, onde ela nasce no projeto e depois é construída. A pergunta é assim, quais seriam os impactos em aplicar essa, vamos dizer assim, o Lean Construction, o Lean Thinking, enfim, dentro do projeto também. E se tu tem algum caso desses, alguma empresa de projetos que pense dessa filosofia ou que já tenha aplicado ou implantado esse olhar, né, no negócio. Bom, na prática eu não conheço empresas de projeto que tenham aplicado, né, assim. Existem relatos, né, vários relatos em artigos de empresas que aplicaram, né, e os relatos têm sido positivos. Não focado no processo de projeto em si, né, mas muito focado em como o projeto, como o desenvolvimento do projeto é planejado. Então, os grandes ganhos estão no planejamento do desenvolvimento do projeto.
por onde começar, como dividir o projeto para que você consiga ter entregas constantes, mais rápidas, né? Um exemplo que eu gosto de dar é o seguinte, né? Você pega uma obra, né? O empreiteiro vai fazer uma obra, né? O primeiro projeto que ele recebe é o do urbanismo, é a árvore de quando a obra vai ficar pronta. Primeiro projeto, ele precisa de onde, ele precisa saber onde vai estar a árvore, se ele nem começou a terraplenagem. Não precisa, ele precisa do projeto de terraplenagem, né? E muitas vezes os projetos menos importantes são os que primeiro chegam, né? Na lógica constante de, poxa, isso aqui é mais rápido, mais prático, eu faturo por prancha, eu emito esse primeiro e vamos embora. Até o cara executar, eu já revisei ele 25 vezes, né? E aí, enfim, mas você já recebeu. Então, os grandes impactos do Lean Construction na parte de projetos, empresas de projeto, é na parte de planejamento e desenvolvimento de projeto. O Last Planner System, ele é exatamente o mesmo utilizado na obra, não tem diferenciação nenhuma, tem alguns indicadores específicos para medição aí do projeto, mas é a mesma técnica, funciona do mesmo jeito. Eu já apliquei na análise de projeto, não no desenvolvimento, em análise, empresa gerenciadora. E assim, a gente teve ganhos bem bacanas, né? Então, a gente teve analistas que conseguiam aí 20, 30% a mais de produtividade só com a aplicação de técnicas de Lean Construction como o Last Planner. Tem também novas técnicas de desenvolvimento integrado de projetos, onde você envolve ao mesmo tempo o empreendedor, o construtor, projetista, gerenciador, no mesmo momento, no momento inicial, na concepção do projeto, para que eles desenvolvam o projeto inteiro juntos, né? E aí, mais outras técnicas para garantir que o valor, né, do empreendimento seja mantido constante, né, durante essa etapa toda. Então, assim, tem bastante coisa na prática mesmo. Eu nunca trabalhei com desenvolvimento de projeto, mas com análise eu vi que deu resultado, foi positivo. Ali no fundo. Depois eu vou ler a pergunta da internet da Adriana Zanini. Bom, Nero, primeiramente também parabenizar pela palestra. Tive o prazer de trabalhar junto com você justamente nessa área de Lean, numa obra. E realmente, assim, é uma área que eu acho que tem de tudo a crescer. Hoje eu vejo que o pensamento Lean enxuto, ele só não está na construção como em todos os lugares, e é uma tendência. Você vê um desafio maior para implantar o Lean Construction hoje na área da construção civil? Tem algum desafio, assim, seja cultural, seja do top-down? Qual que é o maior que a gente consegue enxergar? Olha, o maior que eu vejo hoje é o desconhecimento, né? Então, muita gente desconhece ainda, né? Por mais que seja uma filosofia já consagrada, antiga, 27 anos, muita gente lá fora já pratique, ainda ela é muito desconhecida aqui dentro do Brasil, né? A gente pensar também o tamanho desse país, né? Então, fazer com que esse conhecimento atinja outras regiões, né? Atinja empresas médias, empresas do interior, que não têm tanto acesso a conhecimento como empresas grandes, empresas que estão locadas em grandes centros, esse é o grande desafio. A parte cultural, eu não vejo tanta resistência, né? Uma resistência que é igual em qualquer lugar que você vai, que é a resistência do tradicional contra o novo, né? Isso sempre vai ter com qualquer tipo de mudança que você tenta fazer. E o momento agora é o mais propício de todos, né? Então, a engenharia nacional praticamente morreu, né, com toda essa crise. E agora ela vai começar a renascer. Então, já que vai construir, né, a engenharia de novo, dá para pegar carona aí nas técnicas do Lean Construction para fazer uma coisa mais moderna. Bom, obrigado, Gabi. Muito legal ter trabalhado com você também. Deixa eu ler a pergunta aqui da Adriana Zanini. Chegou mais uma aqui. Nero, como vocês visualizam o Lean Construction nos próximos anos com base na evolução da, acho que é inteligência artificial,
Já uma interação prática, um estudo ou aplicação? Olha, eu não... Desculpa, Adriana. Eu não sei se consigo responder essa pergunta. Eu não tenho acompanhado muito a inteligência artificial na construção. Confesso que eu sou muito cético para isso ainda. Para projetos, estão falando... Assim, existe um desenvolvimento para a execução de projetos com inteligência artificial, desenhos, né? Não sei se é bom ou se é ruim, mas existe desenvolvimento sobre isso. Para obras, a gente tem visto algumas aplicações de inteligência artificial, mas não sei se elas são muito efetivas. Vigiar funcionário, por exemplo, botar tag em roupa, capacete, saber onde a pessoa está. Não vejo isso como um grande avanço. Bom, se a inteligência artificial for utilizada para reduzir desperdício, é uma maravilha, né? Ela não pode ser utilizada como uma simples curiosidade aí para saber, sei lá, onde o funcionário está. Mas se for para reduzir desperdício, é ótimo. Outra pergunta que a Adriana fez é: o BIM já anda de mãos dadas com esta ferramenta? Acho que é com o Lean Construction. Já faz um bom tempo, já teve esse casamento. Tanto que tem linhas de pesquisa que chamam Lean e BIM, né? Porque o BIM ele facilita muito, né, o planejamento do processo construtivo. Um bom processo construtivo ele tem pouco desperdício. Se você sabe como você vai construir, se você sabe as etapas, se você tem um planejamento 4D, fica muito mais fácil planejar como é que você vai produzir de fato, né? Uma coisa é você ter a maquete mudando, né? Falar, agora tem esse andar, depois vem esse andar. Né? A outra coisa é você se preparar, né, para as dificuldades que vão ter nos andares. Se você consegue visualizar essas dificuldades previamente, onde que eu vou colocar a escada, onde que eu vou colocar os equipamentos, onde vai estar alocado a agro, tudo isso com muita antecedência, você consegue, obviamente, reduzir os desperdícios. Então, o BIM já anda junto e tem dado muito certo, né? Tem uma técnica que chama Virtual Design and Construction, que é justamente fazer essa integração entre BIM e Lean, e você conseguir, na etapa de desenho, né, do projeto, eliminar o máximo de desperdício possível. Depois, gostaria de indicação de literatura e locais melhor preparados para oferecer curso de Lean Construction. Literatura, vamos lá. Tem poucos livros de Lean Construction, pouquíssimos, né? A maioria deles está em inglês. Então, assim, se você sabe falar inglês, fica bem mais fácil. Se você não sabe, já começa a dificultar bastante, porque todos os artigos científicos do Lean Construction que estão no IGLC também estão em inglês. Então, muito difícil. Existem alguns manuais, se você procurar na internet, construção enxuta, tem coisas que o Sinduscom lançou em 2010, sei lá, 2011. Sempre tem umas cartilhazinhas de construção enxuta, matérias da Pini, enfim, tem alguma coisinha para você ler sobre isso. Livros em português tá, é bem difícil, para falar a verdade. Eu sugiro, o que eu mais gosto de ler é a dissertação... Desculpa, a tese de doutorado do Lauri Koskela, que foi quem criou isso tudo. Está em inglês, é super fácil assim, de entender, não tem linguagem difícil, e ele descreve de maneira muito simples o que é o Lean Construction, que foi os princípios que eu falei aqui e outras coisas. Coloco tudo no site, todas essas dicas aí eu coloco no site também. Então, assim, Adriana, infelizmente a gente não tem muito conteúdo em português. Isso é um dos grandes motivadores dessa palestra de hoje. Deixa eu ler aqui outra pergunta da internet. Iago Andrade. Nero, boa noite, parabéns pela palestra. Obrigado, Iago. Oi. Existe, Nero. Oi. Sérgio, de novo. Aproveitando um gancho na pergunta da menina da internet... A pergunta é se existe alguma associação, alguma entidade que está pilotando isso, que você possa acessar o site
e ter mais informações ou buscar literatura a respeito? Não. Isso está ligado a alguma cadeira acadêmica, alguma coisa desse tipo? Aqui no Brasil, a gente tem algumas universidades federais, principalmente, que trabalham muito o Lean Construction. Federal do Rio Grande do Sul tem dissertações de mestrado, tese de doutorado em português, né, mas sempre sobre assuntos bem pontuais. Você não vai conseguir enxergar tudo que é o Lean Construction, ter um resumo disso tudo em português. Você vai ter contribuições acadêmicas sobre o assunto em português. Não tem nenhuma associação que se pareça com o PMI para o Lean Construction. Não tem. O que mais se assemelha a isso, é a associação dos General Contractors dos Estados Unidos. Lá eles têm um curso de uma semana de Lean Construction. No final você ganha uma certificação por eles. O custo é bem alto, fora o deslocamento que você tem que ir para os Estados Unidos. E é uma coisa que só tem lá, né? Ninguém reconhece isso em outros lugares, não vejo divulgação sobre isso também. O IGLC é quem faz praticamente a curadoria do desenvolvimento científico do Lean Construction. A grande vantagem do IGLC é que ele não é um grupo simplesmente focado em pesquisa pura, né? Não tem muita teoria nesse grupo. Você vê muita prática. A maioria dos artigos são casos de implementação, coisas que deram certo, coisas que deram errado, nos Emirados Árabes Unidos, na Índia, em vários países do mundo você consegue ter esses casos aí que são descritos nos artigos científicos. Okay? Então, eu sugiro para quem conhece a língua inglesa que vá no IGLC e filtre, né, o interesse, o que você quer aprender sobre Lean hoje, e pesquise lá. Mas não tem, Sérgio. Infelizmente não tem. Existe o Lean Construction Institute, mas meio abandonado no Brasil e, enfim. Só um momento, deixa eu só. Eu tinha começado a pergunta do Iago Andrade, vou só terminar. Desculpa. Em obras realizadas em locais de difícil acesso, os suprimentos se tornam críticos para uma produção puxada com fornecimento just-in-time. O Iago tem experiência com isso. Você tem algum case ou recomendação? Complemento que o Last Plan vai ser uma ferramenta muito útil para planejar a atividade onde as frentes são limitadas pela entrega dos materiais. Olha, Iago, fornecimento just-in-time na construção. Deixa eu falar um pouquinho sobre isso. Just-in-time seria um fluxo unitário de materiais. Significa não ter estoque nenhum. Na minha opinião, não ter estoque nenhum na construção é suicídio. Não dá para não ter estoque nenhum. Você precisa ter algum estoque. A construção tem muita variabilidade. Mesmo você trabalhando para diminuir a variabilidade, ela ainda vai existir, e ter um estoque zero é suicídio. Você vai, com o estoque zero, causar desperdício na sua produção. Outra coisa, ideal nesses casos que você tenha um Kanban com estoque mínimo. Kanban é uma técnica de abastecimento de estoque, uma técnica visual, que você vai consumindo o estoque e ele vai automaticamente sendo reposto, não por você que está consumindo, mas por uma equipe especializada em abastecimento de estoques. Então, na obra que eu dei a maioria dos exemplos, a gente tinha um caminhão que fazia o estoque, que era o estoque ambulante da obra, e todo dia ele passava em todas as frentes, enchia os estoques que estavam abaixo do nível adequado e seguia para a próxima frente. Então, ali na frente, abastecia, não interessa se tinha ou não tinha o material. Ele abastecia até o nível adequado. Se estava abaixo do adequado, ele enchia. Se estava cheio, ele não abastecia e ia para a próxima frente. Isso de frente em frente. Então, os encarregados que iam até o almoxarifado quase todo dia buscar material, ou que faziam estoques absurdos na frente de serviço, né, e eventualmente aí, assim, eram roubados, né, Brasil aí, né, e então o Kanban conseguiu diminuir muito o desperdício e introduzir aí
mais alguns conceitos de produção puxando. Vamos voltar para a pergunta dele. Até era só uma pergunta relacionada ao Lean Institute Brasil, que é o lean.org.br lá. Ele tem alguns cursos ou algumas coisas, mas aí acho que depois tu acabou comentando sobre ele, né? E também ele é Lean no geral, né? Pensamento enxuto no geral, acho que para todo tipo de empresa e não necessariamente na construção. Era mais sobre essa instituição mesmo. Sim, o Lean Institute ele é bem presente, né? Sim, o Lean Construction, acho que tem o LC, Lean Construction Institute. Ele existe em vários países do mundo e ele é até atuante em alguns deles, mas aqui no Brasil eu não vejo muita atuação do Lean Construction Institute, apesar de existir. O Lean Institute é diferente. Muito atuante, muita consultoria com indústrias de manufatura, também da consultoria para a indústria da construção. Então, fica aí uma dica, obrigado. Aí. O Lean Institute Brasil pode ir lá, tem coisas bacanas de construção, sim. Mesmo não sendo o grande foco, né? Um foco mais abrangente. Agora vamos para a pergunta do engenheiro Michel Prado. Matematicando, o Lean segue a mesma linha de pensamento do Scrum, onde dinamiza suas decisões visando aprimoramento constante dos projetos, ou é uma linha de pensamento mais dura? Olha, Michel, o Scrum ele tem um conceito parecido com o Lean, mas ele é focado em projetos de curta duração, né? Não tem, projetos de construção são projetos de longo prazo, anos, né? Muitos meses. O Scrum ele já é mais para coisas rápidas, instantâneas, compactas, enfim. Ele tem conceitos parecidos focados na colaboração, né? O Scrum tem aquela questão de você fazer ciclos de desenvolvimento e etc. O Lean ele é mais lento, bem mais lento que o Scrum, né? Porque os processos são lentos, as alterações na construção são lentas. Não é uma linha de programação que você está alterando. Se você quer alterar uma escavadeira, você vai demorar dias para trocar ela, pegar uma maior, menor, mais adequada, enfim. Então, o ritmo é diferente. Tá? Segue a mesma linha de pensamento, colaboração, melhoria contínua, etc., mas eles são diferentes, sim. Tá? Não, talvez o Scrum seja muito útil na parte de concepção de projeto. Né? Pode ser que sim, onde tem muita ideia, né? Muita ideação, etc. Mas em desenvolvimento de projeto e execução de obra, não vejo muita aplicação, não. Mais alguma pergunta? Foi falado um pouquinho sobre a parte de Kaizens, também da parte de como que a gente tem que implantar, que tem que ser uma visão um pouco mais mista para poder burlar a média gerência e tudo mais. Eu queria saber qual que é a, já pegando um gancho nisso, qual que é a importância da gestão de pessoas. Porque na construção, você estava até falando de métodos ágeis, Scrum e tal. Uhum. Na construção, a gente ainda tem uma gestão de pessoa um pouco mais tradicional. E qual é a importância da gente mudar um pouco o mindset para poder trazer mais transparência, mais colaboração? Porque eu vi que, no exemplo que você passou, a importância do pessoal da obra para poder alcançar os resultados. Então, uma visão um pouco mais colaborativa, mais participativa. Eu tenho até um colega que trabalha com Lean também. Uhum. Ele falou que na filosofia Lean você tem que aceitar qualquer tipo de... não que você tenha que implantar, mas ouvir qualquer tipo de sugestão. Então, eu queria saber qual que é a importância da mudança na gestão de pessoas, especificamente em construção, para poder efetivamente alcançar os objetivos do Lean. Bom, gestão de pessoas aí. Primeiro... Eu não vejo, para mim não faz sentido você não capacitar 100% dos funcionários. Não faz sentido nenhum. Não tem como você aplicar a Lean em uma fração dos funcionários. Para mim isso é completamente errado, os benefícios não são duradouros. Todo mundo tem que ser treinado e tem que ter estímulos para fazer melhoria contínua, porque a melhoria contínua ela não é natural, tá, gente? Assim, o ser humano ele procura sempre condições de conforto, né? E você estressar problemas, né, encontrar soluções, você precisa colocar muito esforço nisso, né?
Então, a melhoria contínua não é algo que sai brotando por aí nas pessoas, as pessoas saem fazendo a torta a direito. Então, a gente estimulou muito, né? Tinha um programa chamado Programa de Redução de Desperdícios na Obra. E esse programa fazia o estímulo, né? Tinha brindes, tinha reconhecimento com botões, tinha apresentação, encarregados foram apresentar para o presidente da empresa os melhores kaizens da obra. Então, assim, a gestão de pessoas ela tem que ser diferente, porque não tem como implantar o Lean Construction sem ter a colaboração de todos os agentes aí, né, da cadeia. E tem que treinar o pessoal, tem que incentivar a colaboração. A gente tinha uma cadeia de ajuda. Quando o operário não conseguia fazer por conta própria a melhoria, ele acionava o encarregado. Quando o encarregado não conseguia fazer a melhoria, não tinha o material, o recurso, enfim, ele acionava o mestre de obra, né? E aí essa cadeia ia conseguindo, né, desenvolver essa melhoria que foi proposta, né? E é engraçado você falar que poxa, né, todo mundo tem que ser ouvido, né, em questão de sugestão de melhoria, etc. A gente colocou isso como um dos desperdícios, né? Na cartilha que a gente tinha do programa de redução de desperdícios, esse era um deles, né? Então, deixar de ouvir, né, as sugestões, as colaborações de qualquer que seja, né, isso era um desperdício. Isso era classificado como algo que fazia mal, né, para a construção, né? Então, e aí a gente teve inúmeras sugestões que transformaram em kaizens, etc. Mas tudo isso foi baseado nessa etapa de colaboração, né? A gente não tinha como forçar 2 mil kaizens numa obra, né? A obra chegou a ter 3 mil funcionários. Não tinha como a gente forçar fazer 2 mil kaizens, né? Então, o único jeito era induzir isso tudo, né? E aí a gente trabalhou essa parte de conscientização, treinamento. E acredito, né? Claro, teve o reconhecimento também. Nada monetário, foram brindes, chapéu, óculos, botões de reconhecimento com níveis ouro, prata, etc., que deram estímulo a mais para que as pessoas fizessem as melhorias. Também é importante falar que a gente não teve só melhoria de campo, né? Então, a equipe de projeto também fazia kaizen, a equipe de qualidade fez vários kaizens, mais de 20 kaizens. E nos processos de qualidade, de controle de qualidade, procedimentos, etc., né? Então, foi algo que conseguiu realmente permear na obra. Acredito que, mesmo sem saber, né, assim, sou engenheiro, não entendo muito de gestão de pessoas, mas era a forma que a gente encontrou para conseguir estimular, né, e cumprir os objetivos, foi a forma de envolver e trazer colaboração, né, para todos aí da obra. Antes de mais nada, boa noite, né? Era um prazer também ter trabalhado com você, ter visto os resultados disso daí. Meu nome é Paulo. Como que foi, você falou do Lean, o treinamento do seu pessoal, da sua, vamos dizer assim, né, da minha construtora. Uhum. E fornecedores, era trabalhado ou não? Boa pergunta, excelente pergunta. Essa é uma questão bem sensível, né? Como que eu faço isso para os meus fornecedores? Bom, primeiro, se o fornecedor não quer, você não faz. Não dá, é impossível. Não faz mesmo. A gente tinha, junto com as equipes que faziam as adutoras, existiam também equipes terceiras. Você lembra bem disso. Existiam equipes terceiras. A gente queria muito que elas participassem do programa. Então, a gente treinou as equipes, conversou com o engenheiro, a princípio não teve resistência nenhuma, e a gente já, de graça, entregou todas as melhorias que as nossas equipes próprias tinham feito, entregou para eles. Falou, está aqui, isso aqui é um livro, a gente entregou, sei lá, mais de 50 melhorias na época, isso aqui é um livro, está todas as melhorias aqui, né? Fica à vontade para usar, se você tiver alguma também, quiser compartilhar com a gente, beleza. Não teve nenhum resultado, né? Então, assim, foi aberto para receber, mas não quis participar do programa e não quis compartilhar ou talvez usar, enfim, não se teve notícias. Mas induzir isso nos seus fornecedores, você precisa de abertura e comprometimento deles, né? Porque uma etapa que reduz, uma das coisas que reduz muito o desperdício é a coordenação.
Então, coordenar muito bem os seus fornecedores, os seus subcontratados, vai fazer com que a quantidade de desperdícios seus seja reduzida. Né? É uma coisa muito sensível, porque você não está lidando com um funcionário seu, né? Você está lidando com uma empresa terceira e que tem interesses próprios também, né? Mas o caminho seria o mesmo, né? Só que as empresas têm que topar e andar de mãos dadas para conseguir fazer essa implementação. Eu, na prática, eu nunca vi, eu já tentei várias vezes, mas na prática mesmo eu nunca visualizei também, li muito pouco sobre isso para conseguir te responder. Fato é que vamos dizer assim, seria um mundo ideal, né? Você consegue às vezes forçar esse mundo ideal de maneiras contratuais, então tem algumas jogadinhas que você consegue fazer de medição e contrato para induzir o Lean Construction. Uma delas é não pagar unitário, tá? Então, se você não paga unitário, você já está induzindo o Lean Construction. Isso já é uma mudança gigante. Se você achar um fornecedor subcontratado seu aí que aceite ser medido, né, sem ser a forma unitária, você já está forçando aí o Lean Construction nele. E aí, enfim, e tem outros detalhezinhos. Não, era mais ou menos, eu ia falar qual preço global seria mais interessante para forçar, né? Não falo em preço global, seria preço por produto, né? Eu gosto mais de produto, né? Então você formata o produto que você quer e você fala, olha, eu te pago quando você terminar esse produto aqui. E o bom da construção é que você formata o produto que você quer mesmo, né? Então assim, não é, sei lá, 5 lotes de engrenagem. Não, você vai chegar e falar, se for uma estrada, pô, eu quero que você termine, eu te pago quando você terminar o acesso tal. Enquanto o acesso tal não tiver terminado, você não paga. Claro que você pode subdividir em etapas, né? Ó, te pago no fim da terraplenagem, depois te pago no fim das camadas aí de base, subbase, certo? Te pago no fim da pintura do asfalto. Paga em 3 etapas. O quanto tempo você vai demorar para fazer isso, é a escolha sua. Se você conseguir fazer isso tudo em um dia você recebe. Se você conseguir fazer isso tudo em 2 anos você vai receber também. Mas aí fica assim, a critério de como que o seu subcontratado ou o seu fornecedor vai trabalhar. Claro que é possível induzir, né? Agora, tem que ter um parceiro disposto a topar essa mudança. Aí acho que é a parte mais difícil, né? Você está entrando está oferecendo um acordo em que você conhece, e ele vai perceber, obviamente, que você conhece, e ele não conhece, né? Então, o ideal seria já trabalhar com alguém que conhece Lean Construction e que não vai se incomodar com esse tipo de... Pode até tirar vantagem de você com esse tipo de solução. Obrigado, Paulo. Ótima pergunta. Bom, tem mais uma aí? Ou não? Acabou? Pessoal, bom, que bom que deu certo. Vocês queriam mais material. E eu acabei me esforçando bastante para oferecer para vocês um e-book. Quem quiser o e-book, é só escanear o QR Code que está aqui. Depois todo mundo vai receber por e-mail. Eu fiz um e-book falando um pouquinho sobre os 11 princípios do Lean Construction, né? Então, são aqueles princípios que fizeram com que toda a filosofia fosse desenvolvida e foram criadas ferramentas, técnicas, etc. Tudo com base nesses 11 princípios. Então, é fundamental conhecer eles para que todo o resto faça sentido, né? Parece até conversa de professor, né? Pô, você precisa primeiro aprender isso aqui para depois aprender o que realmente você quer, que a maioria das pessoas quer o Last Planner System, né? Mas tem um monte de gente falhando no Last Planner System porque não entende os conceitos, né? E aí acaba gerando restrição, gerando desperdício, porque, enfim, não conhece os princípios e não tem o mesmo ganho, né, que poderia ter. Então, esse e-book, bom, produção caseira, tá? fiz eu mesmo.
Muito feliz aí de poder compartilhar com vocês. Tem também o meu e-mail. Quem tiver dúvida aí, pode mandar e-mail, eu respondo, não tem problema nenhum. Qualquer tipo de dúvida, vamos trocando e-mail, vamos conversando. Espero que vocês tenham gostado muito da palestra. Eu vou mandar no final no e-mail para vocês um questionáriozinho para avaliação. Acho que o Sérgio tem aí. Tem um questionáriozinho aqui também para avaliação. Então, não sei. Não é. Esse e-book é um grande teste, né, na verdade. Será que as pessoas têm interesse em conhecer mais? Elas gostaram da palestra, gostaram do conteúdo? Né? Essa é a verdade, o e-book é um grande teste. E também para poder divulgar esses conhecimentos que eu obtive com o decorrer do tempo. Né? Queria ter mais tempo para poder fazer algo maior, ele tem só 10 páginas, fazer algo maior, com mais exemplos, com mais riqueza, mas quem sabe aí com o feedback de vocês eu não consigo ampliar ele um pouco mais e disponibilizar também. Então, gente, muito obrigado, estou muito feliz de estar aqui hoje, é uma realização para mim. Quem quiser manter contato, anota meu e-mail. E, bom, espero que vocês sejam felizes aí na implementação na empresa de vocês ou que estejam satisfeitos com o conhecimento que vocês adquiriram hoje. Bom, obrigado. Da nossa divisão técnica de gerenciamento de empreendimentos. Eu gostaria de pedir vocês que preenchessem esse questionário. E nós...